Olá, tal como vos disse no meu vídeo anterior, o filme Pecado Fatal, para o qual compus a banda sonora, vai estar em Chaves já este fim de semana no Cineteatro Bento Martins. São duas sessões, sábado 3, domingo 4, as duas às 21h30. Eu gostava que o pessoal de Chaves apoiasse este filme português, que entretanto já venceu o prémio de melhor filme estrangeiro no Canadá. Também no próximo sábado vai haver uma after party Pecado Fatal no BB Club. Eu sou o DJ convidado, Miguel Meira, protagonista do filme, também vai estar presente, assim como o Luís Diogo, o realizador de Pecado Fatal. Como veem, não faltam razões para saírem este fim de semana. Apareçam, não se vão arrepender. Eu não me lembro de nada. Sabes, é quase como se não tivesse acontecido, como se não tivéssemos tido relações. Não, quero dizer, lembro-me de algumas coisas. Lembro que ele tinha uma tatuagem num dos ombros, acho que era no ombro direito, assim. Mas tu não aprendeste nada comigo, mãe. As gajas não perdoam. Sempre eram mancas. Tu levas assim um quarto, sem me conhecer. Eu sei lá que nunca alugaste quartos. Pareces simpática. Para o homem. Pecado Fatal. Um filme de Luís Diogo. Com Sara Barros Leitão, Miguel Meira e João Guimarães. Banda sonora do DJ Wild. Em exibição no Cineteatro Bento Martins, sábado 3 e domingo 4 de maio, às 21h30. Sessões especiais com a presença do realizador Luís Diogo, do ator Miguel Meira e do DJ Wild, autor da banda sonora. Na noite de sábado 3 de maio, after party oficial de Pecado Fatal, no BB Club, em Chaves. Numa noite com DJ Wild na cabine de som e a presença de Miguel Meira, o protagonista do filme, e do realizador Luís Diogo. Uma noite no BB Club que não vais querer perder. Não falte. Olá, eu sou o Miguel Meira e vou estar em Chaves nas apresentações do filme Pecado Fatal e também na after party com o realizador Luís Diogo e com o DJ Wild, o autor da banda sonora do filme. Vamos lá. Thank you.